essa cara? Diz ou não diz? Se não tá, terrível. Vai melhorar. Resolveu ficar que nem a Dinamarca, tipo 12, 13 graus, mas logo o Diogo vai começar a colocar esses holofotes para acontecer, estou prontíssima, o look básica e algo que é muito meu é fazer as fotos descalça, como eu sou no meu dia a dia. Fazendo uma das coisas que eu mais gosto, tirar foto. Aliás, Diogo, grande Diogo, está tirando fotos minhas. Eu também gosto de tirar foto dos outros, é uma das minhas formações na vida além do jornalismo. Mas a gente está produzindo novas fotos para o blog, que acompanha essa nova fase, que fala muito sobre a minha essência. Então a gente começou bem do jeitinho que eu sou, vocês viram descalça, continuo descalça, básica, mínimo, simples. E é isso, gente. Então vamos acompanhar um pouquinho dos nossos bastidores e depois eu vou contar pra vocês uma das minhas motivações em ter essas novas fotos, porque é uma nova fase que tá chegando e que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito de acompanhar tudo que tá por vir. Agora eu vou fazer mais coisas que eu amo e que me deixam feliz. Uma delas é dançar. Eu vou dançar. Mas a partir de hoje eu não vou mais dançar sozinha. Mas pausa, que o DJ demorou muito pra pôr essa música. Enquanto o DJ tá pensando em pôr a música, vocês vão passear comigo. Vou ver se tem almoço lá em casa. Se tiver, gente, eu vou mostrar como é que anda a minha alimentação atualizada, que vocês me perguntam muito. E também a gente
gente vai gravar no estúdio. Vou abrir uns recebidinhos inesperados pra vocês aqui no meio. E é isso, bora lá. E aguarda no fim do vídeo, já vai se preparando pra dançar com a gente, que foi muito engraçado. Tô falando, sempre tem recebido, gente. Hoje há dois recebidos pra vocês verem aqui. E agora vai dar pra abrir, ó. Estão ouvindo? Então, pelo visto, além de receber, temos comida! Temos comida, Ju? Tem. Yes! Pisco! Mamãe chegou! Mamãe chegou! Mamãe chegou! Quem também é retardada com seus pets? Gente, eu fiquei uma pessoa muito afetada. Que eu... Daí pro Rani. Daí pro Rani. Vamos abrir os recebidos? Acho que você tava dormindo. Hoje tá rolando uma faxina na casa, então as coisas estão fora do lugar, mas o que importa é que estamos aqui unidas, juntas e felizes. E minha mãe do céu, eu sei o que é isso porque eu compro isso, eu já investi muito nessa empresa. Já até falei pra vocês, mas pera lá. Pisco vai adorar. Pasta de amendoim! Vegana, com melado de cana. Pasta de amendoim com cacau. Gente, essa marca é demais. É It Clean, da Thais Massa. Eu super sigo a Thais Massa desde antes dela ter a marca. E é super saudável, viu? Tem umas que tem whey. Eu tenho aqui em casa uma que tem whey e não tem açúcar. Então é pra quem faz dieta, ó, não tem glúten. Creme de cacau com whey. Gente, pasta de amendoim. Cacau zero açúcar. Ai, gente, Thaís... Você capricha, né? E ela também tem essa linha, gente, de temperos. Eu tô falando porque eu já conheço tudo isso. Tô muito feliz que você me mandou. Esses temperinhos que são zero sódio. Então, pra quem quer temperar e evitar a retenção de líquido, essas coisas todas. Ervas de Provence com sal do Himalaia. Esse daqui é o cebola e salsa e o cítrico. Lá no blog a gente deixa o nomezinho das coisas que chegaram. E também temos isso que eu não sei o que é. Mentira! Isso eu não conheço. Sopa instantânea de legumes... Sopa de whey protein com batata doce, creme de cebola, creme de cenoura ao curry. Amei. Nossa, não é uma carta, é uma, é um documento, né, que chegou aqui com 1000 páginas. Ai, da Nina. É Nina, menina, lindeza, princesa. Vamos ver, Jequiti, a Viva, mandou. Ai, que bonitinho. Toalha removedora de maquiagem. Nina, Jequiti, a Viva. Arrasaram. Arrasaram muito. E tem maquiagens também. Olha. Como assim? Maquiagem de sobrancelha e cabelo. Ó, dona Nádia. Seus cabelos brancos estão com os dias contados. E a minha sobrancelha falha também. Temos esmaltes. Lindezuros. Nossa, gente, olha que lindos. Merece sorte, né? Textura boa. Ai, que lindos. Amei. Bonita embalagem. E tem também uma base contorno. Já vou levar pro estúdio que eu quero testar isso. Vou deixar lá já pra gente testar, fazer tutorial. E vamos ver, tem uma que tá bem pesadinha aqui. Né, piscolete? É daquelas que a gente abre e a gente não sabe muito bem o que é que tá acontecendo. Ai, que lindo! Que fofura, pura! Nesfit, gente, se é o que eu tô pensando, a doutora Pamela, gente, que me atende lá na Clínica 7, já tinha me contado tudo sobre isso. É um smoothie de arroz, gente, da Nesfit. Deixa eu ler aqui direitinho. É sem glúten, sem lactose, sem colesterol e tem 32% das necessidades diárias de fibras. E menos de 80 calorias. Amei, peraí, deixa eu ver. Arroz, suco de uva, beterraba e gengibre. Amei. Amora e maracujá. Tudo à base de arroz, gente, então não tem glúten. Também vou levar pro estúdio, né, Rani? Pra gente deixar na geladeirinha lá do sucesso. Sabe presente de grego? É que nem quando eu convido o Rani pra almoçar aqui em casa. Que ele é obrigado a comer comida de dieta. Grelhados. Saladas, orgânicos, tudo sem gordura. Mas é bom, né? A Coca é só pra quebrar, né? Pra quebrar, pra não ficar monótono. Mas tá bom. Tá bom? Então tá bom. Olha aqui, gente. Vocês falam que eu não como nada, mas na verdade, chega uma hora que não precisa mais. Então aqui tem um prato colorido. Tem aspargos, cenoura, pepino, abobrinha. E o Pisco tá lá comendo a abobrinha dele. Ele adora chuchu e abobrinha. Então como a gente faz sem gordura, sem sódio?
Também dá para ele comer e uma sobrecoxa assada. Pronto. Mas, gente, é sério, acostuma mesmo a comer menos e o seu corpo não aceita qualquer coisa. Lá, quando eu tava viajando na Dinamarca e na Alemanha, teve um dia que eu comi um cachorro quente e eu vomitei. Coisa chata, desagradável de falar agora. Mas é verdade. Tipo, não cai bem. O corpo tá tão limpinho, o fígado tá tão limpinho que, tipo, qualquer gordura, qualquer peso a mais, as coisas muito saturadas, enfim, não processam mais. Mas se vocês quiserem um vídeo específico sobre um dia inteiro, do que eu como num dia inteiro, eu faço pra vocês. Seria legal, né? Eu e o Krika, qual que é a nossa alimentação? Porque agora não é mais. Ainda tô na dieta, mas eu já vou passar agora pra não restritiva, assim. Já vou poder comer mais coisas. Pode ser legal.